Dá um salvinho então. Thank you.
Tomou pau, hein? Aí, Pedrinho, vai aguentar o pressão? Não. Vai ficar roxo, hein? Vai ficar roxo, hein? 150. Vai ficar nas coisas. Tomou pau, hein? Aí, rápido, tá só ouvindo? Oi? Deixa eu ver sozinho. Tá aí sozinho? É, eu mano. 11 minutos de vídeo, dá um salve aí, parça. Eu vou? Coitado, não tava normal? Dá um salve aí, Bocofeliano. Por onde eu vou tomar uma coca, dá um salve aí, mano. Quase 11 mil. Pô, tá tristão, tomou pau no bagulho? Tá bravo. Tá bravo? Toma uma coquinha, parça, toma uma coquinha. Não sei porque eu tô bom, mano. Quase 11 mil. Dá um salve aí, parceiro. Sugira? Você quer voltar? Não vai pegar, não vai pegar. Meu pai não tem. Vou inscrever lá no meu canal, rapaziada. Ô, parça, você vai na gravação agora? Não sei, mano. Vamos ver. Deixa você aguentar? Você foi o cara que tá ruim no braço, tá, né? Vamos ver se é bom mesmo. Eu quero monetizar o bagulho, eu quero os dólares. Você falou que o cara é ruim de braço? Eu quero os dólares, parceiro. Não, eu quero ver você. Você tava tirando com a minha cara aqui diante do seu canal lá, falando que você vai dar pau, não sei o que, não sei o que. Solta o CB pra ele. Solta o CB pra ele? Ah, não, daí é apelação, viado. Aqui, gordão. Você quer tomar pau de CB? Pode vir de CB? Pode vir. Aí, gordão. Sua vez agora, parceiro. Toma uma coca mesmo aí, seu cuzão. E a mangueira na bomba d'água ali, fodeu. Vai ensinar aqui? É, tamo tá aqui, olhando aí, ó. Depois do pau que nós demos uns caras ali, né? Nós vai dar pau na máquina aqui também. Sem ser naquela minha máquina lá. Vai. Ih. Cadê a bolinha? Vai vir mais uma ali, ó. Olha, rapaziada, saindo do posto aqui. Dá um salvinho aí, parça. Aí, gordão. Queria você, parça. Queria você. Acabei de tomar a coca. Não deixa você sair na frente agora, tá bom? Ninguém vai tirar a racha. Ninguém vai tirar a racha? Não aguenta, né? Ah, eu deixei na minha foto. Por que não vai você aí? Vai você, quero ver. A moto é minha? Queria ver você, você dá o bom? Rapaziada, fazia tempo que eu não gravava um motovlog, mano. Já deixa o like aí pra fortalecer. Esse tá a chave, hein? Se eu não peguei meus parceiros. Saindo do posto aqui agora. Tamo junto. Deixa nos comentários aí se você gostou do vídeo. Os caras tá louco, tá puto, tomou pó da 150. Os caras tá de 160 das novas. Os caras tá de 150 startinha. Peraí! Rapaziada! Não, não vai tirar racha. Não vai tirar racha. Mas olha aí, tira o capacete pra quem que é, o gordão? Não vou tirar racha. Ah, é o gordão, olé! Tira o capacete, quero ver.
rasca a mão dele. Tá bom, é o gordão. É ele que tirou com nós lá, né, Pedrinho? É, ele falou que tem. Já levou pau, vai levar pau de novo. Tá no caminhão, ó. Os caras da puta. Gordão. Ô, o que que ele falou? Ele falou que vai dar pau, né? Ele falou que era o garoto, que ele tava de garoto, por isso que ele deu pau. A ponte já vai pra caralho. Quero ver se ele é o bom. Yeah.
tá roxo. E aí, irmão? Tira o capacete aí. Ô, não vai, velho. Tira o capacete, cadê o seu cara? É você que é o Bruno que falou no YouTube lá que você é o bom? O pega era do meu direito, eu acho, né? Não, parça. Pô, não vai, velho. Não vai, mão no ovo de lá aqui. Não tirei uma vez. Exato, né? Fala aí, Pedrinho. O bagulho tá pressão, né? Fala aí. No tanque lá. No tanque. Acho que é o João do Grau que tá aqui no tanque lá. 150 aí, ó. Não aguentou a pressão, não. Não tirei uma vez, não, cara. Aí tá com dor no ovo.